Não, bora. Safado, veio catando aí. Safado, olha isso, puta. Bora. Cada um. Porra. Maluco aqui. Não dá mole pra baiacu não, maluco. Aí, ó. Já pensou botar o dedo todo dentro da boca dele? Arranca. Hein? Briscadinho de nada. Na pele só e doeu pra caramba. Carapeba.
galera, acho que não é cocoroca não, hein? Deixa esse aqui. Com isso não, hein? Pretinho. Aí, peixe que eu peguei. Parece cocoroca, mas não é não. Sei lá. Aí. Tá escurinho, tá vendo? Não é cocoroca não, né? Não é não, né? Cocoroca listrada. Aí, é brabo, hein? É brabo. É brabo. Acho que ele tá encocado. Tocou? Tocou. Aham. O Brasil tá filmando, mano. Não afrouxa a linha não, mano. Não afrouxa não. Isso, segura, segura. Ele tá querendo entrar na pedra. Caralho, ele entra na pedra, mano. Entra na pedra. Pô, mas eu segurei o máximo, velho. É, né? Porra, pior que não deu nem pra chegar pra ele. Se eu pego o traseiro. Eu tô tentando trazer aqui também, mas foi muito pra uma no filha da puta. Fala aí. Qual a sensação? Não, não veio. Fica! Ô, tristeza! Porra, aí, dá nota que você deu no coração?